improving health systems, resilience, a palavra da Bisavopi, nos vai back. Budim, é celebração de nós, não está algo que já vou estar outro tempo. É celebração, inclusive, é tema também de ICN, com a International Council of Nursing, em qual nós seguimos, stop não. Não está a nível mundial, mas nós está seguindo localmente, nós estamos seguindo na stop. É bonita de gelo está que o último 10 anos, é parte que nós estamos aqui não. O tema não está somente resilience do health system. Está começando a definição de nursing. E está chamando nursing a force for change. Com outra palavra, não está ferroado com o profissional de um grupo muito grande, muito mais grande que são médicos, que está sorrindo para o devido cambio por um lugar ou de grande influência. O que é resilience mais da visa? Resilience da visa com o profissional, enfermeiro, da guarda, ferroado de gelo com o porcana com o cambio. Quando o cambio não está bem, roupa mais leu, e não está papia, agora que diz de hospital, mas tem roupa mais profissional, enfermeiro, que está para fora de hospital. Tur, com a meta não comum, com base sólida, tem qualquer não te ferroar mais já o pedir profissional enfermeiro. Agora, se nós temos papel de resilience, algum corpo que podemos pensar, é fabricante que tem habilidade, tem competência adequada, depois de seguir sua aplicação de 4 anos, que pode ter esse cambio. Cambio tem sentido de paciente, essa é a sua razão de existência, com a diferença que está agora pagar bom ao dia, mas a razão de sua existência está para o paciente. Quem está paciente? Turistão, Esther, de equido, sem raça, discriminação, seja de religião, status social, and so forth, é fabricante que não mais discriminar nesse sentido. Essa é a definida, estão com menos recursos. Está é parte eticamente responsável de fabricante para também ajudar a essa necessidade. Agora, para nós traduzir isso aí de nosso workforce, do nosso trabalho, a resiliência que deve ser bom mestre por, considerando o cambio. Quando me diz não mencionar par, e não no cabo for logo, Kiko é boa a coisa que nós, assim com nós, aqui na Aruba, aí passar hora com a tendência a começar. A ganha não te acaba, e também sigue. Passou 10 vezes, e bola também há N1, and so forth, mas tem mais na caminha, e não é só nós não sabemos. Então, não lo sigue bem, e apesar como está educado, temos o uplading, bom mestre, se quiser, bom mestre bem, de tal forma, bom mestre por dizer que é tipo de problema aqui. E não está visto, é um up-offering. Então, meu povo está pensando, up-offering aqui, como eu tinha duro para mim, meu diploma. Então, não é up-offering, é também mais louco que sei. Então, me está contente que eu estava com um salário com ele. Para ser mais importante para mim, nós estamos em cima de celebração. E está começando oficialmente a hoje, que eu terminar dia 12. Me está tomando a oportunidade para chamar todo enfermeiro, também assistente e outro health learners que ajuda a nossa base de trabalho, sem excluir médico, não, para nos seguir com um bom trabalho que nós estamos fazendo. Nossa intenção sempre está bom e a comunidade rubiana não tem choice, o único caminho que não pode vir a ser com nós. Pois para nós, nós também estamos obrigados a dar o meu serviço que está dentro do poder, na nosso alcance e financeiramente responsável também. Me queria reamatur, dangue, vão celebrar fule siman, participar que evento não, e para me honra trove papapia na grupo aqui.